Olá, você está no canal de leituras da Thelma. O conto de hoje chama-se Aprendizado, de Mário Baggio. Narração: Thelma Schinkermann. Aprendizado. Perguntei a meu pai enquanto caminhávamos: Pai, o que é a vida? Meu pai ia com um facão numa das mãos e dava golpes certeiros no capinzal, abrindo passagem. Eu ia atrás dele, admirado, observando como, num passe de mágica, o mundo se abria às minhas retinas, ainda sem muito traquejo para ver o mundo. Ele suava, eu suava. O braço de meu pai era incansável. Ele tinha afiado o facão na véspera, de modo que a lâmina não falhava diante do mato alto. O caminho se criava diante de nós, e eu estava cada vez mais espantado. A vida, filho, respondeu ele. A vida é uma coisa que nunca é do jeito que a gente quer. E continuou abrindo caminho a golpes de facão. Eu e ele seguimos avançando.